difícil viajar sem ter algo para manter a comida e a bebida na temperatura certa, né? Então olha só, essa é a mini geladeira portátil Black & Decker termoelétrica com capacidade de 24 litros. Funciona em 12 volts direto no acendedor do carro, então é fácil de levar para qualquer lugar. E ela possui também bolsos perfeitos para guardar utensílios ou itens extras. Refrigera até 18,5 graus Celsius abaixo da temperatura ambiente e aquece até 55, tudo com muito conforto e agilidade. Mini geladeira Black & Decker, praticidade aonde você estiver.